Olá para você que está acompanhando a programação esportiva da TV Unifeb. Hoje estamos recebendo o Paulo Emura, nosso sócio, nosso fundador, nosso dono do programa Meio de Campo aqui da TV Unifeb, sempre carismático, sempre com seus comentários bem ponderados. E também o professor Roberto Oliveira, que tem um trabalho bem legal na Escolinha Garotos da Vila, aqui de Votuporanga. Falamos de vários assuntos, falamos da Série A2, da Série A3, falamos do Campeonato Veteranos, falamos do futebol de base, falamos também sobre o Sub-20 da Votuporanguense. E agora chegou o momento que o Santista estava aguardando, a análise da final aí. Santos venceu por 1-0 o Osasco Audax, grande surpresa, está chamando a atenção nacionalmente o estilo de jogo montado pelo Fernando Diniz, o estilo que a gente acompanha aí nos times europeus aí, mas é que aqui no Brasil é uma exceção, né? É algo que a gente não vê praticamente em equipe nenhuma. O Santos teve que jogar com humildade para erguer esse caneco, né, Paulo Emura? O Santos sempre jogou com humildade. Não, nunca foi isso. Gabigol! Você está falando o negócio palmeirense. O Santos sempre jogou com humildade, respeitou todos os adversários. O Lucas Lima nas redes sociais aí, detonando todo mundo, chegou, faz duas semanas. Chegou aí. Agora, eu vou falar um negócio para você. Eu vou falar, hein? Lucas Lima quase custou caro. O cara com 20 minutos de... Ele ficou a semana inteira com o tornozelo desse tamanho. Depois de entrar e queimar uma substituição, fazer. A sorte do Dorival Júnior é que o cara que entrou lá, entrou muito bem. É que o Santos tem um elenco muito bom. Mas vamos cortar o clima de comemoração. É o seguinte, eu acho assim, que o Audax chegou porque mereceu, derrubou o Palmeiras, derrubou o São Paulo, derrubou o Corinthians... Então é um time que tinha todo o respeito do Santos, o Santos respeitou muito, e um trabalho de base muito bem feito, que é aquilo que eu sempre debati no futebol, é o seguinte, cada ano troca-se o treinador, vem um treinador, muda tudo, a estrutura, tira tudo aquele jogador que ele não acha que não é aquilo que ele trouxe, traz novo jogador. Isso não vai funcionar nunca no futebol. Põe na cabeça... Senhores dirigentes, senhores que mexem com o futebol, que um trabalho tem de ser feito de 3 a 4, 5 anos numa equipe, senão não vai funcionar. Você viu o Audax aí? O Audax tem 4 anos com o mesmo treinador, a filosofia do treinador, ele tem de colocar na cabeça do jogador, o jogador tem de entender que aquilo que ele quer, entendeu? O Audax mostrou aí pro mundo, que... Jogar futebol é fácil, só que precisa ter um trabalho de base. Igual chegou o Santos. O Santos chegou pela 8ª vez no Campeonato Paulista, mas não é por acaso que chega lá. Quer dizer, tudo isso tem um trabalho no fundo ali, dos bastidores, da base, de todo mundo, isso é verdade mesmo. Que trabalha tudo isso. Jogadores do Audax estavam acompanhando aí. A gente, o que acontece? Com essa projeção que teve, né, a gente está até comentando em off que é um pecado o Audax ter essa projeção só agora que chegou na final. Mas jogadores aí que é desconhecidos, que acompanhei durante a semana pela rádio, dando entrevista, falando sobre a final, se eu não me engano um deles, acho que Yuri, se eu não me engano o nome dele, jogador que desde os 12 anos está na base do Audax. Justamente. Né? Aprendeu a jogar nesse estilo, né? Isso, então aí... Essa filosofia, eu acho que tem de ser implantada. Senhores do futebol, pelo amor de Deus. A gente sempre debateu isso e agora está mostrando isso pro mundo aí, ó. Que realmente a Europa está trabalhando sobre isso, que é 3, 4 anos. Mourinho fica tanto tempo numa equipe, o outro técnico tanto, o outro tanto. Quer dizer, então, por que que aqui no Brasil... passou o ano de 2016, nós vamos trocar o técnico. Peraí, qual é? É muita coisa. O que eu acompanhando de perto, falando até de trabalho aqui que eu já vi na Votuporanguense mesmo, cobrindo esporte desde 2010, Paulo Emura, dia a dia de treinamento, é que também tem jogador que olha, vou falar pra você. Mas pegar o comentário aqui do professor Roberto, que você destaca de méritos aí do Santos pra ter vencido o Audax? Olha, primeiramente a gente tem que exaltar o trabalho do Audax a longo prazo, né? Ficou provado que faz a diferença. Uma hora o resultado vai aparecer. Lógico, um demora mais tempo, o caso do Audax demorou 4 anos,
mas está aí, ficou provado, jogou de igual para igual com o Santos lá na Vila. Mas o Santos é forte na Vila, acho que está quase 29, 30, 28 partidas sem perder na Vila. Mas não seria nada diferente se trocasse de camisa, ele estaria muito feliz. Se colocasse a camisa do Santos no time do Audax, ele estaria aqui batendo palma, entendeu? Sim. Então, ficou provado com o Fernando Diniz, é um trabalho a longo prazo, dá resultado. Você vê, o time que sai tocando lá de trás, não dá chutão, não desfaz da bola. É que nem o Cilim falava, quem tá com a bola tem mais possibilidade de chegar no gol. Roberto, você dá a bola pro adversário, você tem grande chance de levar o gol. Roberto, foi esses dois jogos, foi uma aula de futebol para quem, quem queira aprender. Isso, aprender, tá? Porque foi uma aula de futebol. Não teve chutão, não teve jogador. As faltas foram muito poucas, tá? A gente tava comentando então, aqui fora do ar, o Paulo Emor, só um parêntese, até no lance do Ricardo Oliveira, ele pegou a bola... No meio de campo. Poderia ter jogador dado voadora ali. Isso, poderia dado ter uma falta ali. Puxado dizer, a camisa. Deixou o jogador com o talento que ele tem fazer um trabalho, tentou. O jogador driblado que levou a bola entre as pernas. Poderia ter matado a jogada com violência. Não teve nada disso. E aí você vê um time que tem um treinador à altura daquilo para ser campeão. Aí o Santos matou o Audax por aí. E o gol anulado, hein? O que foi aquilo lá, hein? O gol anulado é pra deixar, dar mais emoção. Tá parecendo o jogo do Corinthians. O jogo do Corinthians, o juiz cai na área, é pênalti, viu? Dá emoção. E outra coisa interessante, né? O Audax começa o jogo jogando aquele estilo e termina. Independente se tá perdendo o jogo ou não, eles terminam o jogo jogando daquele jeito, entendeu? Justamente. O Santos também joga naquele estilo. E o Dorival Júnior, o que aconteceu? Ele fez o resultado lá em Osasco. O Sidão colaborou, né? Aí o Sidão colaborou e nós matamos o jogo lá. Aí, quando voltou, taticamente, foi perfeito o Santos. Fala da arbitragem, tá? Paulo Moura. A arbitragem eu vou falar. Ah, aliás, viu, desculpa os coritianos aí, aí o juiz que é irar, é pênalti. Aí o Santos pega e faz um trabalho perfeito. Quer dizer, esperou por uma bola, tá? Jogou segurando o jogo e jogou por uma bola e realmente essa uma bola apareceu. O Santos no contra-ataque é muito rápido. Sim, ele chamou, chamou o Audax pro campo dele, jogou no contra-ataque. O Santos só não fez três porque o juiz e o Bandeirinha colaborou para que esse resultado fosse apertado e fosse com mais emoção, faltou, né, Alberto? Faltou e a trave perna, também, né? A trave também ajudou, né? O que acontece? O Audax criou chance de gol, duas, pelo menos, bolas na trave, só que no final do jogo ali, 25 do segundo tempo, acabou, o time morreu, acabou a perna do Audax. Tanto é que a jogada do gol anulado, a zaga ficou olhando, né? Aliás, gol... péssima arbitragem, mas resumo da ópera aí, o Santos mereceu por tudo que apresentou no campeonato e assim como o Osasco Audax também mereceu toda essa visibilidade, jogadores que até rejeitados, alguns clubes aí mostraram que um sistema correto, um coletivo legal, a individualidade surge e... Olha, teve no primeiro tempo mesmo, deu um apavoro do Santos ali, né? Mas o time, os dois times são bons, chegaram porque tiveram mérito. Outra coisa que eu vou falar para vocês, eu previa, a minha previsão foi de 4 a 5 rodadas para trás, ou 6, não sei, que eu falava que chegava o Santos e o Corinthians. O Corinthians só não chegou porque eu acho que o Corinthians menosprezou o seu adversário. Porque o Corinthians tem um time que chegou, não perdeu, estava com 35 pontos, batendo em todo mundo, chegou menos preso. Ah, o Audax? Quem é o Audax? Com a cabeça na Libertadores, então, talvez. Né? Isso daí é muito ruim. A humildade precisa ter, porque todos os jogadores são grandes jogadores que estão lá porque sabem jogar. Teve um time, o Paulo Emuro, que quase pecou por falta de humildade também. Um time que estava ganhando de 2-0. Aí entre 40. Não, vou deixar isso quieto, né? Paulo Emuro, ele tá encerrando o programa já. Infelizmente a gente não tem mais tempo. Mas parabéns, Santista. Tem que bater no peito, tem que comemorar mesmo. Merecido aí esse título de campeão paulista. Agora o Santos empatou com o Palmeiras em número de títulos aí. Agora tá mirando o Corinthians, né? Que é o principal campeão paulista. 27, né?
27 contra isso. 22. Exatamente. É. Agradecer aqui a presença. Paulo Lemura manda seu recado final e obrigado pela presença mais uma vez, pela gentileza. É, eu só quero parabenizar os santistas, como eu, né? Eu sou da era Pelé, tá? Mas eu vou, tô acompanhando direto e vendo os meninos da Vila. Eu acho que o caminho certo, o Santos está no caminho certo e precisa fazer esse trabalho de base. Todas as equipes, veja bem, todas as equipes, seja qual for, a 1, a 2, a 3, a 4, a 5, o que for, precisa ter base. Se não tiver base, não vai a lugar nenhum. Ponha isso na cabeça, senhores dirigentes. Precisa fazer a base primeiro para depois você conquistar alguma coisa. Muito obrigado. Beleza, e falando em base, professor Roberto, obrigado pela presença. Quer deixar algum último recado? Não, eu que agradeço e estou aqui em Votuporanga para ser mais um, para fazer esse trabalho da base aqui. Eu só tenho que agradecer a Deus pela oportunidade, mandar um abraço para o Vaca, Pigmeu, essa pessoa tudo aqui de Votuporanga, que faz o trabalho com as categorias de base, tem que ser valorizado mesmo. E eu estou lá no Clube dos 40, né, de quarta e sexta, das 7 às 9h30. Eu, alguma criança interessada, que pode ir lá, que a gente, com todo carinho, vai passar o conhecimento que a gente adquiriu aí nos anos aí no futebol. Tem algum contato? O pessoal pode entrar? Tem. É o 17996-440337. Fala comigo mesmo, entendeu? E estou à disposição aí, entendeu? E muito obrigado pelo convite. Beleza, valeu, professor. E a gente encerra o programa Meio de Campo de hoje. Voltamos aí na semana que vem, sempre trazendo as notícias do esporte local. E com foco agora no esporte nacional também, que aí dá para começar o Campeonato Brasileiro. E aí a porca torce o rabo, né? A gente volta na semana que vem. Tchau, tchau.